Então vamos lá, pessoal. Bar de Galáxia 113. Estamos com esse Fluence aqui. Ele chegou dando erro antipoluição. E vários erros em vários módulos. Todos os módulos tinham erro de multicomplexagem, né? Todos os módulos tinham erro de multiplexagem e defeito na rede CAN. O que, que nós fizemos? Beleza. Lemos todos os erros. Viemos aqui, ó, verificar. Abrimos o capô aqui, ó. Aí o Claudinho foi conferir, ó. Ó, o polo da bateria solto. Além do problema do polo da bateria solto, esse carro tem alguns trem instalado aqui, ó. Que deve ser alguma coisa de farol, isso daqui, né? E tem um diacho de um kick aqui, ó, na válvula do canister. Que o contato ligado, ela tá ciclando, a gente não sabe do que se trata. A gente viu aqui o tapete querendo sair, foi ver, ó, tem um trem instalado aqui, que eu não sei o que é, eu não vou mexer sem autorização do cliente ainda. Tem um fio aqui que a gente não sabe do que se trata, né? Tem algumas luzes instaladas aqui na frente aqui, ó, que não são compatíveis com o carro, tá? Então a gente tem alguns problemas. É o seguinte, alguns acessórios que não são normais, né, para esse veículo, que está instalado nesse veículo, e um polo da bateria solta e um grande volume de erro de rede. Então o que, que a gente vai fazer agora? A gente precisa saber o que está acontecendo. Então o primeiro passo aqui que a gente vai fazer, vamos desligar algumas coisas que a gente está vendo aqui a mais no carro, né, que não são originais. A gente não sabe o que se trata, mas a gente vai desligar e vamos apertar o polo da bateria e vamos fazer uma reanálise no carro, beleza? Então esse vídeo é mais gravado por questões de ter alguma... Porque é complicado. Quando chega esses tipos de defeito, é difícil da gente precificar e difícil da gente chegar em um valor, porque acaba complicando um pouco. Porque a gente não sabe nem por onde a gente começa. Então o primeiro passo aqui que a gente vai fazer é o quê? Resolver o problema dessas coisas que estão ligadas na bateria que a gente não sabe o que é que a gente vai desligar. E posterior apertar a bateria e continuar o diagnóstico. Então pessoal, vamos lá. E a gente veio aqui, né, verificar todo esse problema de erro, de poluição. Tá vendo? No carro, tá? Do nada ele dá problema na transmissão, anomalia na transmissão, dali a pouco ele dá, mas dá erro pra tudo quanto é trem. Vamos desligar, ó. Vamos ligar só o contato. Vamos pegar o scanner. Vamos acompanhar aqui, ó, algumas coisas, ó. Vamos lá. Aí vamos começar do começo. Motor. A gente acha esse aqui, ó. Alvo do volante não reconhecido. Beleza. Transmissão. Vamos ver se deu. Até agora não deu nada. Ele só dá quando anda. Freio em travamento. Também não deu nada. Ele só aparece erro quando anda. Aí vem pro airbag. Nojento, fica pitando. Olha lá, tensão de alimentação. Falante do computador detectada. Falha de multiplexagem. Aí é onde começa os problemas. Aí dali a pouco, ó, vem painel de instrumentos. Aí tem um trocentos milhão de erro. E tudo que tá ligado na rede dá pau. Informações de velocidade do veículo, injeção de sinal multiplexado ausente, sinal multiplex PCU ausente, nenhum sinal da UCH, e assim vai. Aí você vem aqui, ó, sistema de carroceria, código de proteção entre UCH e EPS, unidade, esse não tem erro, esse não deu erro nenhum até agora, direção assistida, erro de muito, tá vendo? Tudo relacionado à rede. Beleza.
Aí você vai ter que descobrir, né? Tem alguma coisa ferrando com a rede. Aí começa a carga ensaiada. Tudo lâmpada adaptada. Aí a gente acha o módulo, terra original, beleza. E a gente vem aqui, acha lá o sensor de ré. Olha a instalação do sistema de ré. Aí eu falo pra vocês, é uma situação meio complicada. Por quê? Não dá pra saber nem como que começa um negócio desse aqui. Em qual módulo eu vou primeiro? Entendeu? Vamos ter que analisar a topologia do sistema para ver se chega em algum resultado para saber o que tem de ligação entre essas centrais, por que que tá dando esses erros nessas centrais, para saber se isso aqui pode ter alguma coisa a ver, ou isso daqui pode ter alguma coisa a ver, né? Ou a gente nem mexeu aqui para saber se tem alguma coisa aqui. Então, às vezes as pessoas vêm com esses tipos de carro, né? Vocês têm que entender uma coisa. Quanto mais novo o carro é, menos porcaria você pode pôr nele. Você já compra ele com a porcaria inteira, tudo dentro dele. Ou depois que comprou, não fica inventando. Porque vai dar pau. Uma hora alguém vai ver e não vai gostar do que tá vendo. Aí o modo vai falar, isso não é meu, então por não ser meu, eu acho que isso é um erro. Entendeu? Então aí, a gente já tem também na frente aqui, ó, várias adaptações aqui, ó. Provavelmente algum tipo de módulo, alguma coisa que a gente não sabe do que se trata, né? Teria que tirar aqui pra ver. A válvula do cânice aqui não para nem com a misericórdia. Só para se desligar a bateria. E assim vai. Vamos ver o que que a gente consegue fazer. Vamos primeiro entrar no esquema elétrico aqui e ver o que que a gente entende no esquema elétrico disso aqui. Devagar a gente tá chegando no resultado, né? Então o que que a gente fez? Já imprimiu o primeiro teste aqui dos resultados, né? Um dos testes que a gente viu aqui, ó, vamos retornar aqui. Vamos ver se ele ainda vai estar, né? Olha lá. Opa, tá se comunicando. Olha lá, a gente achou isso aqui, ó. Um dos testes que a gente achou foi esse aqui, ó. Errei. Código de erro. Iluminação do porta-bagagem, circuito aberto ou curto-circuito à massa. Então, cadê ele? Tá aqui, ó. Tá vendo? Circuito à massa. Beleza. Aí a gente foi lá, ó. E a gente foi mexer aqui e encontrou isso aqui. É. Alguma coisa aqui, ó. Aqui a gente tem um fio verde, alguma coisa, né? E ele jampeou aqui, ó. A gente não sabe o que se trata, né? E a gente só desligou aqui, ó. Que eu não sei o que é isso aqui que ele ligou. Tudo indica que é o sensor de ré, ou a câmera de ré. E a gente desligou aqui, ó. E vamos ver lá agora se o erro vai persistir. Aí a gente retorna. Retorna aqui. Aí vamos lá. Rápido apagar. Como eu já imprimi. Vem almoçar. Já vou, filha. Vamos lá, rápido apagar. Agora o que que a gente vai fazer aqui? Aqui a gente vai desligar e dar a partida. Vamos ver se esse erro volta. Porque esse era um erro que só de desligar e dar a partida. Isso. Então a gente vai, desliga. Isso. Vamos desligar. Ligou. E aí? Vamos ver ali, ó. Se voltou. Escanear falhas.
Olha aí. Então a gente antes tinha erro aqui, não tinha erro no airbag. Porém, a gente, olha que engraçado, a gente não tinha erro no airbag, mas você vinha aqui, ó, tava dando erro de multicorpusado no airbag. Por quê? Ele tentava pesquisar os erros no airbag, ó, né? Ele tentava achar os erros no airbag. Agora o que, que eu vou fazer? Eu vou religar. Nossa senhora. Eu vou pausar o vídeo aqui, ó. Eu vou religar aquele fio, tá? Eu vou até imprimir essa tela aqui agora, né? Vou até imprimir essa tela aqui e vou imprimir essa tela e vou religar para ver o que vai acontecer. Vocês viram tanto, ó, só aqui a gente tinha 8 erros, né, ó? Até aqui, ó, né? Que nós tinha 8 erros que sumiram. Os 8 erros, só de desligar aquele fio. Vamos religar ele e vamos reler de novo o negócio. Aguenta aí. Vamos reler as avarias. Vamos lá, pessoal. Religuei lá. O erro voltou, né? Eu religuei lá. A lâmpada toda tá imprimindo ali para deixar arquivado todo o processo de diagnóstico que a gente tá fazendo. Olha lá. Eu religuei ali, ó. Tá? E o erro voltou. O erro voltou. Olha lá. Foi para 2 erros no módulo do ABS. Né? Lembra que antes. Deixa eu tirar aqui, ó. Olha lá. Antes. Né? Tá vendo? Quando eu desliguei, ó. Sumiu o erro. Né? Da UCH. Então vamos lá ver o que tá tendo da UCH. Código de erro. Olha lá, circuito de iluminação. Então, realmente, o primeiro problema que a gente tem é aquela gambiarra da instalação ali. Beleza? Então, agora o que, que a gente vai fazer? A gente vai desligar. A gente vai desligar lá de novo. E vamos continuar. Então, vamos lá, pessoal. Aqui, ó. Tranquilo, ficou alguns erros específicos agora. O da UCH já apagou. Então vamos no primeiro código aqui, ó, que tem na injeção. Códigos de erros. Coroa do volante do motor, componente em mau estado. Ativo. Coroa de volante do motor. Então, o que a gente vai fazer? Vai ter que pegar o sinal aí de do sensor de rotação e de fase para ver o que está acontecendo aí, por que está dando isso. Ele tem um outro problema também sobre poluição, né? Esse carro também tem um problema de poluição. Antipoluição, tá vendo? Isso aí depois a gente vai ver. Já foi feita algumas manutenção nesse carro aqui. Deixar desligado. Vamos ligar só o contato de novo, tá? E agora a gente vai ter que ver aqui o que tá acontecendo. Ativo, coroa do volante do motor. Vamos descobrir o que que é essa coroa do volante do motor. E o outro erro que a gente tem aqui também. Vamos ver o que, que é isso. Da rede multicomplexada. E isso provavelmente tem algo a ver com esse bendito módulo do airbag aqui. Rede de multicomplexada, tensão, alimentação. Então vamos ter que medir. Agora o que a gente vai ter que fazer? Agora a gente tem que ter um pouco contato com o cliente e verificar se ele autoriza a gente desmontar esse carro para poder chegar lá. Qual é o problema? O problema é essa porção de muamba que tem instalada nesse carro, né? É, depois que a gente apertou a bateria, né? Aqueles 8 erros do painel. Depois que a gente apertou a bateria e arrumou lá o sensor de ré,
Esses 8 erros aqui, ó, que tinha no painel do instrumento, tá vendo? Eles sumiram, tá? Acredito que vai voltar pelo menos esse daqui, que tem algo a ver com esse módulo multicomplexado, e também com o módulo de airbag e ABS aí, que deve ter algum pepininho aí, tá? Mas agora, nesse presente momento, a gente teria a autorização do cliente para poder fazer essa parte de rede aqui, principalmente a parte da alimentação do módulo de ABS, do airbag. Vamos ver se ele autoriza e bora ver o que o bicho vai dar. Então vamos lá, pessoal. Estamos examinando esse código de falha aqui, né? Ó. Se a gente vir aqui desse código de falha aqui, ó. Aqui, né? Que ele deu aqui, ó, na injeção. Vamos apagar de novo aqui esse trem. Vocês percebam que ele só... Eu vou apagar esse código. Quando ele apaga aí, o que acontece? A gente já abriu o doutoria aqui, ó. A gente conferiu o sincronismo, tá? E a gente percebeu o quê? Deixa eu desligar esse carro aqui enquanto isso. Pera aí. A gente percebeu o quê? Que a gente veio pegar principalmente o sinal aqui por causa de quê? Por causa do sincronismo, né? A gente veio pegar o sinal e a gente apagou, tá vendo? Vou escanear falhas de novo. Sim. Se ele escanear tudo aí. Aí agora não tem falha mais na injeção, tá vendo? Só que essa falha da injeção, ela só vai aparecer se eu der a partida no carro. Tá vendo? Vou agora vir aqui, eu vou desligar o contato e dar a partida. Ai, gente, eu vou soltar o cílio aqui um pouquinho. Pronto. Dei a partida. Aí eu vou desligar e vou ligar o contato. Aí liguei o contato. Aí eu vou lá. A gente vem aqui agora. Vamos escanear falhas de novo. Lá não tem falha nenhuma. Eu tinha apagado tudo. Vamos escanear falhas. Assim que a gente escanear falhas. Lá, já voltou a falha da injeção, né? A do airbag não voltou, mas quando a gente andar com o carro ela vai voltar. Deixa ele acabar o servicinho dele aí, ó. E aí a gente vem aqui agora em injeção e vamos lá em código de erros. E a gente vem aqui, ó, tá lá o erro do volante, vai no freeze frame lá, tá vendo? Ó, quantas RPM dava quando ele calculou o erro, tá vendo? 1.179 RPM. Então ele calculou o erro na partida. Aí o que, que nós fizemos aqui com o osciloscópio? Viemos pegar o sinal na partida. Então você pode ver, ó, todo esse tempo aqui, ó, eu tinha os 5 volts, ó, constante, tá? Eu tinha os 5 volts constante. E aí a gente foi, vou mudando aqui, ó, foi dar a partida até esse ponto aqui, ó. Opa, aqui, ó, foi o momento de ter dado a partida, tem a queda de tensão, quem fez o curso sabe o que é essa queda de tensão que tá aqui. Só que olha a ruideira durante a partida que gerou no sensor de rotação. Olha só, ruído, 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 pegou. Aí aqui o carro pegou, se limpa. Bom... E a gente sabe, baseado na, né, no nosso histórico, na nossa convivência, que isso não é normal. Porque a gente, se você pegar embaixo aqui, ó, aqui embaixo, ó, a gente tem o sinal do sensor de fase. E ele não tem nenhum ruído. Então, por que que tá dando esse defeito só na partida? Porque tá aparecendo aquele baita ruído ali durante a partida. Quem é o culpado? Certamente, ou... tem algo
alguma dessas carniças que está lá aqui, ó, tá gerando um ruído, ou o próprio sensor está ruim, né? Marinho, pode ser o motor de arranque? Talvez, a gente não tem histórico desse modelo de carro dando interferência no sensor de rotação. Mas baseado na dificuldade de tirar o motor de arranque e na dificuldade de tirar o sensor de rotação, a gente vai no mais fácil, né? Que entre os dois difícil, o mais fácil é o sensor de rotação. Então a gente vai tirar o sensor de rotação e examinar ele, ver se tem água, alguma coisa no chicote, né? Porém, tem algo errado aqui que não está certo, porque não é normal ter essa quantidade de ruído nenhum sensor, né? Principalmente quando ele é Hall. Quando ele é indutivo, até cai lá, você percebeu um ruidinho. Mas quando ele é Hall, ele é um sensor que costuma ser um sinal bem limpo. Então, basicamente, descobrimos o outro defeito. Se a gente pegar o sincronismo do Dr. Ye aqui, ó, tá? Nessa fase aqui, ó, o sincronismo é exatamente aqui, ó. Se a gente pegar esse sinal aqui, ó, e for comparar o sincronismo desse carro, ó, vamos achar aqui, ó, na mesma posição. Pronto, ó. O doutor Ye pegou aqui, ó. Foi isso que ele pegou? Dois dentinhos lá, ó. Dois dentinhos. Deixa eu dar o zoom lá pra vocês verem. Olha lá. Dois dentinhos. Tá vendo? Uma sequência de dentão pra cá. Certo? Então, aqui, ó. Dois dentinhos, sequência de dentão. É o único lugar que tem dois dentinhos um próximo do outro. Então, não tem nem erro. Se a gente vir aqui, ó, e pegar exatamente onde ele pegou lá, ó. Se a gente meter o zoom aqui, ó. Vocês vão ver, ó, que não bate lá, né, com o que o doutor Ye tá falando, ó. Tá vendo, ó? Dentão, dentinho, ele pegou no começo aqui do... No final do dentão, beleza? Então, mesma coisa lá. Dentão, dentinho, no final do dentão. Deveria estar aqui, né? Deveria estar aqui. Porém, né? Porém... Essa pequena diferença está baseada aqui. Isso pode ser óleo errado, desgaste de corrente, desgaste de variador. Só que é um desgaste mínimo. Tanto que o erro que está dando lá no scanner não é falha de sincronismo, né? Então, se a gente retornar e ler a falha com mais atenção, ó, o volante motor componente em mau estado. Então, ele está entendendo que, baseado nessa ruideira que o sensor está gerando, né? Nessa ruideira que o sensor está gerando aqui, ó. Ele está entendendo que a roda fônica não está trabalhando de forma correta. Por isso que ele dá esse erro só na partida. Então, vamos providenciar um sensor. Só que daqui para frente a gente vai parar. Por quê? Porque agora... eu vou subir esse vídeo para o YouTube, eu vou deixar ele como privado, eu vou mandar esse vídeo só para o cliente, vou falar para ele assistir, vou falar que fim que eu posso fazer aqui, se eu posso continuar, que eu vou ter que pôr outro sensor, porque tem algo gerando ruído. Basicamente, na minha opinião, 70% é o sensor o problema. Pode ser algum boi na linha aí no meio do caminho? Pode, mas eu acredito que seja o sensor o problema. Então agora o cliente vai autorizar a gente colocar o sensor, porque também pode ser o motor de arranque, mas eu acho muito difícil ser o motor de arranque, porque se você parar para pensar, está mais perto o sensor de fase do que o sensor de rotação, que está nessa mesma posição do lá embaixo, entendeu? Tanto que tive que tirar até o protetor de kart para a gente conseguir acessar esses dados, né? Então aí o cliente precisa autorizar e depois vai vir todos os problemas do airbag. Tá? Todos os problemas do airbag. E quais são os problemas do airbag? É aquela falta de alimentação e falta de comunicação. Então aí ele vai precisar autorizar a desmontar o airbag. E esse monte de carniça que está instalado aqui. Então pode ser esse ruído pode ser causado até por essa quantidade de carniça que está instalada nesse carro aqui. Entendeu? Tanto que a gente resolveu o problema aqui do porta-mala simplesmente, ó, desligando um sensor que eles pegaram aqui, não sei nem o que é isso aqui, que agora não dá mais problema aqui na lâmpada. Beleza? Quem garante que não é esse trem aqui que tá gerando esse baita ruído, né? Então, pra você ver, ó, a gente teria que seguir esse positivo aqui, ó, e saber, por senhor da glória, da onde que eles puxaram esse bendito positivo.
Quem garante que não é esse positivo que tá ferrando com tudo, né? Teria que descobrir aqui. Meu Deus, da onde será que vem esse bendito positivo? Né? Pra ver se não é esse positivo aí que tá gerando esse ruído. Então, o primeiro passo é trocar o sensor, né? Que é o mais fácil. E depois a autorização do cliente para futicar nessa parte de chicote. Só que o problema é que a gente já sabe que vai encontrar, né? 1 milhão de cagada. Porque em pouco tempo mexendo com o carro, a gente já achou cagada ao quadrado. Beleza? Então vamos juntar esses vídeos. Vamos postar no YouTube reservado. Vamos mandar pro cliente o link. Vamos esperar ele assistir todo o vídeo. E vai falar, vai Mari, mete marcha aí. Isso aqui é um problema sério. É, o custo disso aqui vai ficar alto, porque a gente não sabe quanto tempo, ó, a gente já tá perdendo, a gente já vai aqui, ó, entre resolve um erro aqui, resolve um erro ali, a gente tá praticamente aí em 4 a 5 horas trabalhando no carro. Então, olha o tempo que a gente perdeu para arrumar 3 errinhos, né? A gente conseguiu arrumar o erro do porta-mala, da lâmpada do porta-mala, a gente conseguiu arrumar o erro do painel, os 8 erros do painel, né, que tinha também. E aí agora ficou o erro da injeção e os erros do airbag. Então, você tá vendo ao nível que chega, né? O nível de diagnóstico que a gente precisa ter e o tempo que gasta para resolver uma porção de problema colocado no carro. Beleza? Fique com Deus, um beijo do gordo, tamo junto. Esperar aí se o cliente autorizar a manter o serviço aqui, né? Aí a gente continua a série desse vídeo desse carro. Porém, agora esse carro vai ter que esperar, porque já tem outros na frente, porque era um negócio simples e vocês já viram o que está virando. Então, aí o cliente vai ter que ter, aceitar as condições, né, de pagar o custo que vai ser, porque o tempo que se perde, e aceitar o prazo para você conseguir mexer, porque agora a gente já passamos quase 5 horas aqui no carro, a gente não pode mais ficar nesse carro. Agora a gente vai encomendar o sensor se o cliente autorizar e depois montar e depois continuar procurando defeito futuramente em outros lugares aí, por exemplo, agora no airbag. Valeu, beijo do gordo, tchau.